Seja muito bem-vindo a mais um programa Saúde sobre a Mesa. O programa de hoje trouxe uma receita muito refrescante, saborosa e saudável, que é o smoothie verde. Nós vamos usar várias frutas para preparar esse smoothie e vamos usar também um leite vegetal em substituição ao iogurte de origem animal que geralmente se usa. Então é um smoothie totalmente vegetal e eu tenho certeza que você e sua família vão gostar. Vamos aos ingredientes então? Bom, eu vou pegar aqui o liquidificador e nós vamos processar algumas das frutas que eu separei. Essa receita você pode misturar outras frutas, você pode adicionar manga, por exemplo. Eu, particularmente, gosto muito da combinação de abacaxi, laranja, banana e couve. A banana, ela é fundamental na preparação dessa receita. E aí as outras duas, que é laranja e abacaxi, você pode substituir ou por manga, maracujá, ou outra fruta que você prefira, tá? Eu vou colocar aqui o nosso leite vegetal, eu vou colocar só a metade da quantidade, porque se eu não precisar usar tudo, melhor. Aqui nós temos uma banana já congelada. Eu piquei a banana, congelei e eu vou colocar aqui. A banana é rica em potássio, excelente na prevenção de cãibras. Temos aqui a couve, também foi higienizada, depois ela foi picada e congelada. Essa couve está congelada, tá? Então eu vou colocar aqui mais ou menos a quantidade de umas duas folhas grandes de couve. Congelada também. Temos aqui laranja. Laranja é rica em vitamina C, ótima para manter a imunidade lá em cima, tá? Vamos colocar aqui a laranja. E o abacaxi. O abacaxi também é rico em vitamina C. E o abacaxi tem uma outra substância interessante, que é a bromelina. Eu não sei se você já ouviu falar, mas a bromelina, ela tem a propriedade de prevenir o desenvolvimento da bronquite, que é a inflamação dos brônquios. Se seu filho tem bronquite, você pode estar tratando com o abacaxi, claro que não gelado dessa forma como nós vamos usar aqui. Aqui nós usamos apenas como meio de prevenção da sua saúde. Mas se você tem alguém com bronquite, o abacaxi é excelente no combate. E você pode estar usando de outras formas, ele quente, por exemplo. Vamos processar aqui. Ah, o mel. Vamos colocar aqui, olha. Umas duas colheres de mel, porque a banana e o abacaxi já é um pouquinho doce, né? Já é bastante doce, na verdade. Esse smoothie no café da manhã, ele acaba quase que fornecendo todos os nutrientes necessários para um bom desjejum. Eu vou processar aqui então. Prontinho, nosso smoothie está pronto. Com uma cor linda. Nós usamos as frutas congeladas para que ele pudesse ficar nessa consistência que você está vendo aqui, firme, tá vendo? Porque se não for nessa consistência firme, ele vai se assemelhar a uma bebida e não é essa a nossa intenção. A intenção é que o smoothie pareça mais perto do milkshake, que é uma consistência mais firme. Por isso que nós usamos as frutas congeladas, tá? Agora eu vou... Olha aqui a consistência, como ela é uma consistência firme.
Vou ajudar aqui com a colher. Pronto. Rende uma porção grande para até duas pessoas, tá? E pronto. Está aqui o nosso smoothie verde com couve, banana, abacaxi e laranja. Eu espero que você e sua família goste bastante. É uma excelente opção para o café da manhã e para lanche da tarde também. Essa foi a nossa receita de hoje. Eu espero que sua família e você sejam bastante beneficiados com ela. Fiquem todos com Deus e até a próxima!